Salve galera da Street Kings, vamos ali dar um pião hoje. Vamos ver o que tá rolando ali no Uba. E já já nós voltamos com o vídeo aí pra vocês, tá? Bora lá.
Queria agradecer aí, Domingão, hoje foi top. Pessoal do Grau aí, ó. Tô de parabéns, mano. Pessoal de Votuporanga, região, Fernando Lopes, Valentim Gentil, São José do Rio Preto aí. Salve pra vocês, é um abraço. Cardoso. Ah, muitas cidades aí em volta, né? Cosmorama. Então, obrigado pela presença de vocês aqui. Se inscreve aí para participar do sorteio. A hora que chegar a 500 inscritos, a gente vamos sortear um vapor. Igual esse aqui, ó. Top de linha. Novo 00 com uma essência para vocês aí. Então, não deixe de se inscrever. Se inscreve no canal, curte, compartilha. E é nóis. Até domingo que vem.